Take picture. Aí eu fui vídeo, aí eu acho que eu tô arrependida. Para, garota. Hello, why do you look so scared? Look happy. Desculpa, só o olho. Muito medo. Oh, fuck. Quer me quer que dá mão? Put it online, everybody can watch. Mano, vou fazer assim. Hey, hands up real quick. Please. Yeah, hands up. Piranha! O que você me trouxe pra cá, amiga? Não acaba nunca. Ai, que legal! Uou! Só dá uma dor. Você falou que não ia virar, amiga. Não para de virar. Puta que pariu, para! Já acabou, senhor. Já tá acabando, né? Que eu sinto que já tô descendo. Ai, que bom. Acabou, deu tudo certo. Tudo certo. Obrigada, amiga. Que tiro foi esse, viado? Ué, ai, que nervoso, foi muito legal. It's amazing! But we never go again. I'll do it again. Mentira, eu faria agora de novo. Só que de olho aberto, que eu fechei o olho a viagem inteira. Fechou? Muito. Ah, que bom, pô. Tava tão bonita a cidade. Você é louca, mano. I closed my eyes the entire time. I was afraid to pass out, dude.